Ai, caralho! Ô, caí. Você fez, tá? Ai. Eu quase morri também. Volta aqui, Jess. Oi, olha o Joey sem vida. E lá vamos nós. Vai fazer fechar mais. Ai, caralho. E aí, rapaziada, aqui é a Jess, salve. Hoje eu tô com um vídeo diferente, um pouco retardado demais. Você tá falando sério? Ih, rapaz. Putz, cara. Mas esse aqui vai ser a nossa competição do Magikarp. Como assim, Jess? É bem simples, vão ter 3 categorias. A primeira categoria é da Pokéball, a segunda é da Great Ball e a terceira é da Super Ball. Ou seja, eles vão pescar e vão ficar atacando ball em cada categoria. Aí a gente vai ver quem pega mais em cada categoria. Então vamos lá, vamos brincar. Já pode começar a pescar. Quem vai ser o primeiro? Quem? Estamos aqui com os nossos competidores da grande competição. Não, você é burro, cara, que loucura. Como você é burro. Fala aí, Márcio. Manda seu salve. É o pai Márcio, pra quem não conhece, tá? A gente peça benção pra ele. Ai, não, vai pegar pesado. A gente tem o nosso Lady Pocahontas. Lady Pocahontas, Lady Pocahontas. E aí, sem bullying, viu? Ele é uma pessoa sensível, apesar de tudo. É. A gente tem a nossa bitch aqui, Kaique. Oi, Kaique. Ó, se rebelou. It's Britney, bitch. Em seguida a gente tem o metido aí do Joey, que você já conhece aí, essa coisa chata aí. É, rapaziada. E por último, e não muito menos importante, o Seng, chamativo, o cara da hidratação. Já recebi várias garrafinhas de água aí. É Valeu. verdade. Por isso que ele tá em forma. Vai, gente. Vamos começar. Calma aí, Pode não tem matar? nada. Só mais essa. Vai. Vamos lá. Eita, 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 Lá vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou. Ó, É, conta aí quantas deu. Foram 10 mesmo? foram 10, eu contei. Tá bom que tu conseguiu contar. Eu contei, eu sou rápida aqui, ó. Parça. Vamos lá de novo. Eu consigo aqui pescar mais, pô. Foda. Ó a insanidade. Olha isso, velho. Deu mais caro. Ah, meu tanque ali no meio dos Magikarp. Aí já dá pra matar essa aqui da outra vez sobrou. Calma aí. Ele tá só na tinhosidade. Tá só na tinhosidade ali. 3, 2, 1. Olha lá. Ui, esse precoce foi precoce. Vai. Vai, ô, não, que veio. Vai, Vai, menor, vai. Vai. Nossa, mas é azarado, hein? 2, 3, 4, 5. 14 ainda. Mano do céu, 6, Acabou. 7, 8. 8, foi 8. Tá doido? Nossa, velho. É o cara mais azarado aqui. Minha vez, bora.
estranha, velho. Tô marcando aqui 8 Pokéball. Mano, como consegue? Esse daí não pega Shine, não. Deixa, na próxima eu ganho. Xablau. Tem um vivo ali, ó. Vai cair. Calma. Oxi, que precoce. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eita, 10, 11, 12. Acabou. 12 ganhou do. Já ganhou do Pai Márcio agora. Vai lá, meu Deus. Cai. Vai, agora é vez de Joyzinho. Do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tu contou errado, mas tudo bem. Não contei errado, não. Foi mais de 20. Ou ele tacou mais de 20, né? Ele pegou mais de aí 20. no vídeo, faz câmera lenta. Nossa, ele pegou uns 22, velho. Ó, eu vou colocar aqui 20. Vamos que o Joey ficou absoluto nessa em Pokébola, hein? Agora é o Seng. Ô, Jéssica, tu tem que contar no vídeo de novo, hein? Pra ter certeza. É, eu vou fazer a contagem. A gente pode ter certeza que no final eu vou passar os números exatos no final. Porque aqui, ó, o olho é rápido aqui. Aqui é Mike Wazowski. O bagulho funciona. O bagulho funciona. Porque o olho é grande. Então vai. Manda esse track de volta, senão o bicho pega. Eu já mato o filho. E corta. Ô, alguém tem que dar umas magias pro Fibas aí, velho. Deixa o Fibas. Vai lá, Guilherme. Olha lá, o povo tá com medo do Fibas. Eu vou matar o Fibas, velho. Não, eu vou matar o Fibas, velho. Ele ia me dando melee agora aqui. Guilherme, o cara que tem 3.000 broke no PC. Eu já É, acabei. vamos ver, o cara que tacou quase com 2.000 balls no Skarmory. Joga a mão no Fibas. Isso Meu tudo Deus. no nível 100. Ó o tio Ono. Mamãe Ono. A mamãe Ono tá aí em cima, gente. Grita aí, mamãe Ono. Vai lá, Guilherme. Calma aí, gente. Pô. Vamos lá. Ah, não, contei um já, é precoce. Oh, que curou, deu 2, 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu acho que você contou errado, velho. Não, contei certo. Ele não gosta de perder. Eu contei 13. Botei 12. Agora é Great Ball, hein? Aham. Eu vou pôr aqui 13, mas depois eu vou contar no vídeo. Mamãe Honorata. Arruma um atalho aí pra Great Ball. Já tá arrumado. Marido? Vamos matar. Tô sem fogo. Great Ball é Era pra ser, né? É cinza claro. Sou daltônico. Great Ball é azul. Essa daí vai entrar pro começo dos tempos. Já acabou, não? Não. Não. Tem uns bichos dando uma volta ali ainda. Minha bisonha. Mamãe Honorato não perde tempo, né? Acho que já pode, né? Já tá bom, Já né? pode. Já, vai. Xablau.
Vai, pai Márcio, mostra quem é que manda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Eita, macho. Cuspiu no Joey agora, hein? Cuspiu no Joey agora, hein? 24 Great Ball agora pro pai Márcio. Igual a chamada no colégio, quem era 24 de Great Ball. Para o pai Márcio, ele está ganhando a segunda rodada. E a competição pega fogo. Mano, vamos ver o azarado aqui agora, tacando Great Ball. Lembrando que eu vou conferir depois no vídeo em slow motion. Meu Deus. Slow o quê? Slow motion. Não slowpoke, que tá perdido. Aí o slowpoke tá perdido ali no meio, coitado. Eu não falei slow motion. Não. Nem Imagina. Quando tu tiver slow motion pra tu ver como que falou. loucura. Ah, não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25! Oi? Olá, tudo bem? Oi, eu acho que... Eu acho que o pai Márcio tomou um desrespeito agora. Como assim? Que isso, né, 25 Great Ball pro nosso azarado Leite Pocahontas. Vai agora, vai a maridona aí. Vai a queridona agora. Mano. Mas ele é seu... Disfarça. É que ele é de tanta gente, né? Que a gente nem sabe mais de quem é. É o quê? Porque Kaique não tem muita sorte também não, né? Ele não vai tacar tanta bola assim, pegar. É o quê? Botou pra respeitar. Nossa, o Leite Pocahontas sambou na cara, hein? Pagar as palavras. Pagar as palavras. Olha lá. Vai pagar as palavras, vai pagar as palavras. Começa ela. Pede bença, pede bença. Se fizer 25, pede bença. Último recorde é de Lady Pocahontas, hein? 25 Great Ball. Vamos ver quem vai passar esse recorde. Vai ter que pedir benção, hein? Quem perder. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28! Quase perfeito. Eita, nós, eu acho que vocês ficaram comendo poeira. Pede a música, Kaique, pede a música. Pode falar assim. A Fê. Vai, Mela. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Eu contei 30. Ele deu É, foi. Não deu nenhuma broke, não.
Vamos ver. É o Lady. Vai, gente, me ajuda então, já que vocês vê tudo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Já jogou tudo? Já, pra mim foi 26 aqui. Vai ver o que eu conto errado? Tu não contou nem as 30. É. Pegou todas assim, não deu nenhuma broke não. Contou só 26, Rolando depois. Vai, menor. Vai. Quero ver ele jogar na minha da Brook, peraí. 8, 9, Vai, 10, nenhuma 11, broke 12, aí. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Opa! Uma broke. Jogou na mini. Duas! Uma broke! 28! Ele pegou a 28, mini. uma broke. Eu acho que o Kaique não saiu bem nessa, ele empatou com o rank passado. Nossa, essa roupa aí é peculiar, né? 1, 2, 3, 5, 6. Não vi nenhuma broke ainda. Duas? 3, 4. Eita, porra! 4. Pegou. Deu feio o jogo. Olha a justiça sendo feita. Não gostei. Indo além. Quem tá em cima sou eu, então a justiça vem de mim. Respeita. Eu, Paulo Italiana. Respeita. Que tá chamando X1 ali, ó? Olha lá. Tá lá na merda e tá chamando X1. Agora tá nem o NPC Easy chamando o outro pro X1. O Fire manda aqui, só que não. Fire, você devia vir em Chamonte aqui, é a competição de Magikarp. Nossa, velho, acumulou muito, nem reparei. É, o pessoal se empolga, né? Vamos lá, vamos ver o Xablau. Nossa, eu dei 4. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Não vou dar uma broke não, é? Vai dar a última. Caraca, lançou ainda, ainda, velho. Ah, eu acho que ele ficou invicto, né? Foi perfect, que dia perfect esse, não é mesmo? Ele saiu ganhando no último rank, mano. 30 Super Bowl. Tan, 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 vamos ver. Vai, vai, Xablau, vou fazer até um efeitinho. Agora é Silvio Santos. Qual eu abro primeiro? Tá pisando no Meliodas. É a número 1. Será que é essa? Não, vou abrir essa aqui só. Olha que Tá na minha. E agora? Agora vou pro auditório. Sangue, fale uma. Ele tá escutando. Pô. Bom, esse foi o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado dessa competição improvisada de última hora de gente xarope de Magikarp. Se vocês gostaram, por favor, deixem nos comentários aí o que vocês acharam. E deixe seu joinha, se inscreve no canal, ajudar a tia Jess.
E me desculpem por ter demorado tanto para postar um novo vídeo. Eu vou meio que agilizar isso e ver uns horários melhores para estar postando vídeo. Então é isso, falou, salve, salve!